Galerinha, para tudo e olha isso aqui, ó. Esse peixe aqui, ó, é considerado a piranha africana. Esse aí é o Tiger Fish, também conhecido como peixe tigre. Embora várias espécies também podem ser consideradas de peixe tigre, esse aí, o Hydrocnidus, é o mais conhecido de todos e tem essa capacidade de, inclusive, capturar aves em pleno voo. São predadores vorazes lá na África, extremamente agressivos. Qualquer coisa que se mova, eles podem sim facilmente atacar. Temos que lembrar aqui, ó, nessa situação, que o índice de refração da água e do ar, eles são completamente diferentes. Ou seja, para esse peixe conseguir atacar em pleno voo uma ave, ele tem que ser bom de física, ele tem que ser bom de cálculo, porque ele vai ter imagens distorcidas aí. E aí, olha que interessante, essas aves aí que parecem ser andorinhas, né? Em pleno voo, enquanto elas vão capturar ali porções de água, é quando esses peixes se aproveitam para fazer a sua pescaria diferenciada. Olha lá em câmera lenta. Cara, é fantástico, fantástico. Olha isso. Natureza é ou não é incrível? Comenta aí. Será que vai? Não esquece, deixa